A previdência complementar tem se tornado um assunto muito comum. Mas ainda assim, é natural termos pequenas dúvidas a respeito deste tipo de investimento. No vídeo de hoje, trouxemos exemplos para descomplicar esse assunto e te ajudar a entender melhor alguns termos. Então, fica até o final para saber mais! Ao investir na previdência privada, você garante uma renda extra na aposentadoria ou até mesmo uma reserva para realizar um sonho ou objetivo, pensando no médio e longo prazo. Mas, e como saber qual tipo de investimento melhor se encaixa no seu perfil? Primeiro devemos nos atentar aos tipos de produtos, que devem ser escolhidos de acordo com o modelo de declaração de imposto de renda para pessoa física, PGBL e VGBL. Nós já temos um vídeo detalhando cada um deles. Confere lá! Já o segundo ponto de atenção diz respeito ao tipo de tributação. No regime progressivo, a alíquota do imposto de renda varia de acordo com o valor a ser resgatado. Logo, quanto mais alto o valor, mais alta a alíquota e quanto menor o valor, mais baixa, sendo possível até mesmo uma isenção da cobrança em determinados casos. Esse tipo de tributação costuma ser mais indicado para planos de médio prazo com valores menores de investimento. Já no regime regressivo, a alíquota varia de acordo com o tempo de permanência do plano. Ou seja, quanto mais tempo o valor permanecer investido, menor a alíquota no momento do resgate. Entretanto, não sendo possível a isenção do tributo nesses casos. Esse tipo de tributação geralmente é mais indicado para investimentos altos com previsão de resgate a longo prazo. Agora que você conhece melhor a diferença entre os tipos de tributação, sabia que com o Zurich Previdência você pode começar a planejar sua aposentadoria sem preocupações? Além das opções de novas contratações, caso você já tenha um plano de previdência, pode também realizar a portabilidade para a Zurich e aproveitar diversos benefícios. Clique agora mesmo no link da descrição ou fale com o seu corretor. Inscreva-se no canal e até o próximo vídeo!